E for the Angels 2024 inicia o evento conhecido como Expo Cars. Na primeira instante, estava a tomar lugar no edifício de John F. Kennedy e, pelo último 10 anos, está tomando lugar na Renaissance Convention Center. Evento aqui está sumamente interessante, pois está quando vai construir uma casa, remodelar ou construir um curá. Começar com nossa comissão no viernes à tarde, 5 horas à tarde, até 10 horas à noite, com VIP, Red Carpet Event. Eu tenho que pensar, a carta aqui está cheia para 2 pessoas. E a carta aqui está sponsored por Crystal and Seaport Casinos. Eu tenho que pensar também no evento de Red Carpet, está sponsored by Crystal and Seaport Casino, que está regalado também ticket e 2 tickets ida e volta para Corso, mas este dia na Renaissance Corso. Então, a ideia está para a gente não ter mais atenção no dia aqui. Já sabe, e já domingo nós estamos a Jesus Sori Merdia para 8 horas da noite. Está 7,50 para a entrada, mas se você registrar no nosso website, e se você registrar cá, para o ano passado, no nosso website, e você não tem câmbio, o ticket aqui está 5 florins só. A candidata de 10 mil tickets, que depende, arriba de sábado 26 de setembro e de domingo 27 de setembro de 2024. O evento inicia arriba de viernes 27 de setembro e conta com candidata de 92 booths.